Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse apartamento localizado aqui na Rua Brasil, centro da cidade de Canoas. Nós estamos aqui na sala do imóvel, a porta de acesso. Vocês vão perceber bastante itens de utilização pessoal, pois a família ainda reside no imóvel, né? Então, pé direito aqui bem alto, né, do imóvel, o que torna uma excelente ventilação natural. Temos toda essa área de pátio aqui que contempla, né, que pertence ao imóvel. Olha aí todo esse pátio externo aqui. Aqui a sala em outro ângulo. Sala de estar, né? E aqui espaço para sala de jantar integrados. É um apartamento de dois dormitórios, sendo uma suíte. Conversando com a proprietária, não fica nenhum um dos móveis, né? Todos os móveis serão retirados. Então o apartamento fica vazio. Aqui nós temos o primeiro dormitório. Olha aí. Temos aqui o segundo dormitório, que é a suíte, mais amplo espaço da suíte, né? Muito bem localizado o imóvel aqui na cidade. Então aqui é o segundo dormitório. O banheiro da suíte, nós temos aqui a pia, o sanitário, ali o espaço do box, né? Aqui nós temos o banheiro social, com pia, espelho, sanitário, chuveiro elétrico, né? Então, aí o banheiro social. Viemos aqui para a parte da cozinha, onde temos a churrasqueira. Olha só, espaço da cozinha aqui então, cozinha americana. Então essa disposição aí para a cozinha. Área de serviço aqui com um tanque, espera para a máquina de lavar. Entrada de gás central aí no imóvel. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.